A maneira correta mesmo de você botar a muda na terra, mostra para nós aí. Rapaz, o meu pai, meu velho pai que Deus levou há 3 anos, chamava Cardoso, o nome dele era José Belarmino. Ele plantava sempre assim, ele falava: meu filho, planta sempre assim, ó. Você joga aqui e faz aqui assim, ó. Aqui já está pré-edificado, não vai mais enterrar com a água. Porque o pessoal que planta, a maioria deles, só faz assim, ó. E deixa para lá, e vai embora. E ele fazia aqui, aí fazia assim, ó. Já fica em pezinho. E já cobria bem na... Já fechava aqui com a mãozinha dele. Aí vai embora. A maneira correta de se plantar um espinafre e qualquer outra coisa, né? Não só o espinafre. Tamo junto, pessoal. E vocês viram aí o agricultor Wilson rastelando aqui, na verdade riscando os canteiros para nós plantar, ó, essa bandeja aqui, ó, de espinafre. Na verdade são 4 bandejas que ele tem lá. A gente vai plantar nesses canteiros todinhos aqui e o trabalho é aqui, ó, na roça do Wilson. Chega com nós, vamos conversar um pouquinho para ele sobre o que ele cultiva aqui. Ele já é um velho conhecido nosso, trabalha com trator aqui, tem bastante terra junto com a família dele, e hoje eu vou trabalhar e ajudar ele aqui a plantar essas bandejas de espinafre. Bom dia, Wilson. Bom dia. Wilson, o que o senhor tem plantado aqui? Eu tenho almeirão, catalônio, pouco de rúcula, pouco de espinafre, estou plantando um pouquinho. Boa. Espinafre o senhor planta, sempre planta, né, Wilson? Bastante por aqui. Tem que plantar um pouco, né? Tem, né? Ele tem bastante cliente com espinafre aqui e rúcula também, né? É, rúcula também. Boa. Wilson, primeiro, esse espinafre aí, quanto tempo para você colher plantando ele na bandeja assim? Aqui um mês e meio mais ou menos você colhe, 40 dias mais ou menos. 40 dias tá colhendo. O manejo dele é simples ou você tem que regar todo dia? Como é que é? Não. Tem algum segredo? Até pegar, depois que ele pegar aquele coisa, pode regar um dia sim, outro não. Então tá bom. Antes dele pegar, ele pega com que altura mais ou menos ele fica aí, Wilson, para mostrar pro pessoal? Mais ou menos esse tamanho aqui assim, ó. Desse tamanho. É. Essa aqui vai ser a minha primeira vez na vida de plantar espinafre, hein? Você já plantou alguma coisa? Pois plante. É uma delícia. Rapaz, vamos lá. Puxar na manha, porque senão ela... A cova funda, Wilson? Oi? Não. A cova precisa ser funda? Não. Cobriu que... a terrinha, tá bom. É, né? Puxar ela com cuidado, né? Tem hora que ela quer quebrar, né? É. Tem que fazer assim melhor, ó, vendo? Ó, cura aí. Boa. Cura com o dedo, planta ela e jogaria a terra pra cima. É que essa terra não tá bem garada, né? Ah. Se fosse ela outra vez, ficava melhor, mas vai que não consegue garar. Aí os outros vão ficando mais. Primeira bandeja já foi. Seus. Quantas mudas tem em cada bandeja dessa? 200 pés. 200 pés? 200 pés. Então, aqui eu perdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, perdi 12 aqui, Wilson. Já não tem 200. Já não tem 200. Isso não é bom, não. Não é bom. Essa daqui é a bandeja do Wilson. Ó, tem 2, 4, 6, 8, perca. Aí. Então, qual foi a ideia, Wilson? Molhar as bandejas. É. Agora ele tá com 2 bandejas novas aqui. Você ó. Que mandou. Molhadinha, tá vendo? Vamos fazer o teste com ela pra ver se fica mais fácil. Porque o problema tava na hora de puxar, né, Wilson? Agora tá bom de puxar. É. Você puxava ela aqui assim, ó. Deixa eu mostrar. Agora realmente agora tá diferente. Puxa aqui, ó. Se ela tá dura pra sair, ela quebra as folhinhas. Quebrou as folhinhas, perdeu a muda. Então, molhamos as bandejas. Fica a dica pro pessoal aí. Wilson, puxa uma mudinha aí para nós ver como ela tá. Ó, saiu mais fácil? Opa, maravilha. Vamos lá. Essa muda aqui, o ideal era para semana que vem. Você vai ver, a semana que vem você vai estar aqui. A semana que eu quero trouxer outra muda, eu vou filmar e vou mandar para você ver. Boa, Wilson. E com certeza vai trazer a que ficou lá dessa aqui, entendeu? Aham. Eu vi o tamanho da diferença. Ah, na molhadinha sai melhor mesmo, só. Tem diferença demais, não tem? Tem. Tá mais maneirinho.
E até bom, né, eu plantar ela mais úmida assim, no caso. Já vai pegando, se molhar ela já tá na terra, o molhadinho. Boa. Ó, começamos nesse canteiro aqui, terminamos no finalzinho desse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meia dúzia. Foi a mesma coisa que o outro foi, mas o outro já tinha batido, né? Então, a dica que fica pro pessoal, Wilson, é sempre dar uma molhadinha antes de começar a plantar. Tem que molhar. E o Wilson também tem uma dica de como plantar corretamente o espinafre. Você mostra para nós, Wilson? Olha, você tem que saber trabalhar com ele, né? Tem que, igual o meu ajudante aqui, né, meu parceiro, ele tava plantando uma cova aqui e a outra encostada, né, ficando aquele vagão no meio que dava para passar até um trem, né? Agora ele tá aperfeiçoando mais, tá até legalzinho a plantação dele. Mas ele é novo, ele vai aprender. Vamos ele leva sim, gente. Vamos sim. É como eu falei no começo do vídeo, né? É a primeira vez que eu planto espinafre na minha vida. Mas tá aprendendo. Vamos embora. Esse canteirinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 4 canteirinhos. 1, 2, 3. 4 bandejas. Esse foi o nosso trabalho de hoje aqui na Horta do Wilson. Siga nossas redes sociais, @agronossa. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter, tamo aqui, ó. Valeu! Bora! Como é que é o esquema aí? Põe no meio da perna. Prender aqui, ó. Pelo nosso aqui. Ó. E aqui vai embora. Olha a dica aí. E aqui tá maneirinho, aqui tá pra lá também, ó. Lá. É, né? E aqui, tudo aqui eu não seguro não, pô. Sozinho é mais pesado. É.